Que pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo, que dessa vez é uma série nova, né? Uma série nova que a gente vai estar dando início aqui no canal. No caso, não é uma série, mas logo logo vai ser, porque daqui é a demo de um jogo que vai sair agora em maio, né? Que no caso é o Resident Evil Village. Então, né, a gente vai estar jogando a demo hoje, né? A primeira demo que lançou hoje no dia 16? Deixa eu confirmar. Dia 17 de abril, né? A exatamente 21 horas, mais ou menos, e pelo que eu entendi, ela vai ficar disponível por mais ou menos 8 horas. Então, tipo, a gente tem até umas 5? 5? A gente tem até 5 horas pra poder jogar esse jogo. No caso, agora são exatamente 11h30, né? Então, vamos lá, vamos jogar aqui, que a gente não tem muito tempo, literalmente, pra poder jogar essa demo. E pelo que eu vi, ela é meio que cronometrada. Então, tipo, você tem praticamente meia hora pra poder explorar tudo que você quiser no lugar que eles te deixam ali, então, tipo, parece interessante. Eu acabei não jogando a outra demo, né? Tipo, a do... A Maiden, porque ela era exclusiva do PlayStation 5, né? E agora, eles lançaram, finalmente, uma demo pro PlayStation 4. E na semana que vem, no dia 24... Tô perdido aqui no tempo. Dia 24, vai lançar outra demo. Então, tipo, no caso, essa demo dessa semana, a gente vai explorar a vila. E, se eu não me engano, na da semana que vem a gente explora o castelo, alguma coisa assim. Então vai ser interessante, sem contar que a gente vai poder ter combate e tudo mais. Vamos ver, tô bem ansioso pra ver como é que vai ser isso. Tá, jogar a demo, trailer, opções, deixa eu dar uma configuradinha aqui, rapidão. Eu já configurei um monte de coisa, inclusive nessa demo aparentemente tem dublagem já em português brasileiro. Tô bem ansioso pra ver se realmente vai estar dublado. Provavelmente sim, né, mas... Vamos ver, tô bem ansioso, mano. Primeiro Resident Evil oficialmente dublado, né, em português. Muito louco. No caso, jogos, né? Assim, não conto os filmes. E pra falar a verdade, nem sei se os filmes têm, né, uma dublagem em português. Enfim. Provavelmente tem sim. Ok, como é no console, então não tem muito o que a gente configurar mesmo, né? Literalmente configurar uma coisinha ou outra ali, tipo auxílio de mira, né? Vambora. Não tem que configurar nada de gráfico. Bom, ali em cima, né? Acho que, no caso aqui... Ih, caramba, eu tô em cima. Na edição eu arrumo. Aqui do lado onde eu tô, pra lá. Exatamente onde eu tô aqui na câmera, na verdade, tem um cronômetro de 30 minutos. Então, tipo, a gente tem 30 minutos pra poder explorar essa demo. Exatamente como foi aquela demo do Resident Evil 2, né? Do remake que eles tinham feito, que foi nesse mesmo esquema. Então vamos lá, sem mais enrolações, simbora. Dificuldade? Vamos já no intenso. Você só pode jogar essa demo por um período de 30 minutos. Você só pode jogar essa demo online. Essa demo não conta com funções de salvar e carregar. Ok, então, tipo, jogou, acabou. A filha de Ethan, Rose, foi sequestrada. Ele agora se encontra num vilarejo estranho. Após perambular um pouco, ele topa com uma velha senhora. Mano, tá muito bonita essa imagem. Jesus. Pode ser que no vídeo não esteja tão bom, porque eu estou usando o sistema, o esquema de... uso remoto, né, do PlayStation, então, tipo, a qualidade máxima que chega nisso é 720p. E provavelmente eu vou estar postando em 1080p, né, no YouTube. Na vida e na morte, proclamamos glória. Mano, que delícia. Oi. Não devia estar aqui, não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? Calma aí, tem que tirar o som da TV que tá... Você, o pai da criança. Duplicando. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela pro vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo! Não! Peraí! Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo! Mano, que delícia! Tá dublado, mano. Rose, mano? Como assim? É, Rose é a filha do Ethan, né? Andar. Ok, temos então 30 minutos pra poder explorar a demo. E pelo que eu vi, então, tipo, essa semana é essa demo do Village, né, no caso da vila,
oficial, no caso só no Play 4, fluido químico. Na semana que vem é o castelo e na semana antes do lançamento do jogo, eles vão liberar para todas as plataformas, basicamente. Bom, e se você curte o conteúdo do canal, né, vamos lá o jabazinho. Se você curte o conteúdo do canal, apoia o canal, né, ajuda o canal curtindo o vídeo, já se inscrevendo aí no canal também, já ativando o sininho, deixando comentário embaixo, né, dizendo o que você acha dos vídeos e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente. E se você quiser ajudar mais ainda, você pode se tornar membro, né, aqui no canal por apenas R$2,99. Meu Deus, estou confundindo os botões. Preciso de algum outro item. Por apenas R$2,99, ou você pode também se tornar sub lá na Switch, né, lá na roxa. Se você tiver a assinatura Prime, você não paga nenhum valor a mais, né. Oferecemos essas cabras de proteção para proteger o vilarejo e seu povo. Quem quebrá-la sentirá a fúria da mãe Miranda. Cemitério, donzela da guerra. Mano, tô muito ansioso pra jogar esse jogo. E também, se você quiser ajudar ainda mais o canal, né, e puder, claro, você pode mandar um Pix, que em todo vídeo, na descrição, eu deixo minha chave Pix pra você mandar um valor simbólico, um cafezinho que ajudaria imensamente o canal. Castelo Dimitrescu, onde tá escrito isso, olha? Leva o castelo. Mano, tá uma delícia isso aqui, hein? Meu Deus. Tá, daqui é praticamente o lugar que... O tempo conta até quando a gente pausa, tá. Então a gente não tem muito tempo. Daqui, se eu não me engano, a gente passa... É... Onde mostrou nos trailers, né? A grande maioria das cenas. Daqui não dá pra mexer. A gente pode entrar aqui, acho, hein? Não pode, não. Ai, caramba, mano. O fob desse jogo não tá dos melhores. Será que a gente consegue aumentar? Deixa eu ver, rapidão. Câmera. Oscilação da câmera, imersão da câmera do jogo. Não tem. Então simbora, agora a gente precisa descobrir alguma coisa. A gente precisa achar alguma arma, coisa do tipo. Tá trocada pelo outro lado. E pelo que dá pra perceber, acho que o jogo tá rodando a 60 frames, né? No PlayStation 4 normal, não é nem o Pro. Então, aparentemente, tá bem, bem otimizado, né? A meu ver. E no vídeo pode não tá aparecendo, porque, né? Provavelmente não vai tá aparecendo, porque no... Eita, deu uma engasgada. E no vídeo... Aí, provavelmente, no vídeo não vai tá aparecendo, né? Em 60 frames, porque... Esse negócio do Remote Play não suporta 60 frames, né? Eu coloquei o máximo de frames, mas não sei se... Obviamente não tá pegando e tá caindo a qualidade, dá pra perceber. Ó, grandes licanos, lendários monstros de outrora, que venham comer a nossa carne, que venham nos dilacerar. Meu Deus. Aqui, mano. O que eu falei agora? Tá, com certeza tem alguma coisa aqui. Essa tranca é fácil de roubar. Arrombar, cara. Roubar, não. Eu não sei se tá pegando o microfone, mas tá... Dando uns trovões aqui. Tá bem alto. A gente torce que não acabe a luz. Acabou de piscar a luz, meu Deus. Só ver a gravação aqui por via das dúvidas. Mano, e aí? Onde que é o nosso inventário? Aqui. A gente tem arma, não acredito que a gente tem arma. Eu tentando achar as armas. A gente pode quebrar. A gente pode dar a facada. Ah, tem um caminho aqui, eu não tinha visto. Ah, aquele símbolo lá que tava nos trailers também. Obviamente a gente não tem a chave daqui. Decorar com uma criatura de 6 asas. Mano, que diabos. Coisa estranha. Mano, tô achando que a gente não vai conseguir fazer muita coisa, não. Eu não vi que tava aberto aqui também. A gente tem lanterna? Parece que não. Brasão da donzela. Aí tem chaves. Tá
E faz tempo que eu não gravo nada do Play 4, então provavelmente eu possa ficar desenquadrado aqui das câmeras e tudo. Que susto. Ah, mano, odeio mirar no console. Uma mina! Uma escopeta! Ok. Munição. Mano, eu gosto muito dessas animações de... dos personagens mexendo nas armas e tudo. Cheio de farinha. Obstrui porta, não gostei não. Ai, meu Deus, meia volta, volta! Cadê os bichos, mano? Pólvora. Meu Deus, eles estão bem atrás de mim. Acabou a munição. É verdade, eu tô no modo intenso, né? Ok, L1 pra se defender, tem que lembrar disso. Eu vou morrer, eu vou morrer. Ok, tá complicadinho. Tudo bem que eu tô no console, não tô acostumado também a jogar no controle. Já morri. Eita caramba. Ah tá. Sim, vamos dar um reiniciar, né? Eu acho que eu perdi mais tempo agora da minha gameplay, né? Vai ter que jogar tudo de novo. Deixa eu ver. 20 minutos, é, o tempo não volta não. A gente pode também tentar sair correndo, mano. Deixa eu ver, aqui a gente pega o item. Ah, aqui a gente pega as armas. Ok. Aí a gente tem que ir pelo matagal mesmo. Vou tentar fazer assim, vamos sair correndo. Corre, pega. Acho que na faca é mais rápido, né? É. Vamos tentar passar aqui. Oi, bicho. Merda. Fecha a porta. Por favor. Ei, por que estão aqui? Por favor, não machuca a gente. Oh, calma. Calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. Ah, não. Forasteiro! A gente tá exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não. Um dos monstros feriu ele. Ele já perdeu muito sangue. A gente tem que entrar na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio.
E não se mexam até eu abrir os portões. Proteja-se na casa da Luísa. Aí ele anda, ele pula sozinho. Esse foi alto, acho que daí pegou no microfone. Mano. Eu com fone já fiquei meio surdinho. Ai. Eu tenho 16 minutos. Obviamente que a gente não pode usar esse negócio. E agora? Esse brasão. Ah, ok. O brasão é lá embaixo, certeza. A gente passou por lá. Venham, venham! Rápido, rápido! Você demorou, hein? De nada. É, tipo isso, de nada, né? Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós estamos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. Tá parando. A Miranda sempre protegeu a gente, mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? Tá, tem alguns momentos que tá ficando em 70 frames. Tem que entrar. Tem alguns momentos que no, a gravação tá ficando em 60, mas tem outras que não. Só mais um pouco, papai. Mas tá quadriculando demais. Tá, agora tem que encontrar uma maneira de entrar. Olá! Oi, de casa! Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre, sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que tá acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham por aqui. Você não é do vilarejo. Não. Não. Sou o Ita. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir! Tá, pelo menos as vozes estão altas, hein? Se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ethan. Não é que nem no primeiro The Last of Us, que tinha um problema na dublagem, que ficava Espere muito aqui. Baixo. Eu vou ver os outros. Extremamente baixo, mas também já fazem... 8 anos já, né? Desde o primeiro The Last of Us, é louco. Luísa, eles invadiram mais uma vez, pegaram mais gado. Nesse ritmo, acho que não sobreviveremos ao inverno. Ernest continua desaparecido. Não o encontramos. Será que a mãe Miranda nos abandonou? Mano, é mó agonia esse negócio do tempo, né? Tô meio aqui querendo completar rápido por causa do tempo. Tá um monte de fotos. Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer! Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz... Imprestável! Uma vaca chorosa! E você? Traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada! E acha que vai ficar tudo bem? Mano, fala mais baixo. Não tá nada bem! Os infelizes lá fora foram destroçados! E amanhã...
Amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então, vieram mais. Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Tá impossível de enxergar, hein, pela gravação, meu Deus. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. É aquela cena do trailer que eles começam a rezar. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita, para que levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. Tá fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Ele não tá bem. Caraca, mano! Ele se transformou. Helena, não! Pra trás! Mano, ele tá parecendo muito zumbi, mas não é um zumbi. Ok, achei que tinha que apertar alguma coisa. Apareceu um negócio ali embaixo de modo foto. Helena! Eu disse não! Caraca, mano, ela conseguiu dar tiro no próprio pai. Ai, meu Deus. Desculpa, pai. Ei, ele não era mais o seu pai. Você agiu bem. Helena, não! Não tem mais jeito! Papai! Tá tudo desmoronando! Não dava pra salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz! Não! Vamos sair daqui! Juntos! Eu tenho que sair daqui. Cuida da casa. Mano, a gente não tem muito tempo, né, de demo. Quanto tempo? 8 minutos. Acho que não vai dar tempo não, mano. Como é que eu vou fazer daqui em 8 minutos? Pior que você não consegue aproveitar quase nada com esse negócio de tempo. Acho que uma coisa que eu poderia fazer, talvez, e criar um outro perfil pra poder ter mais 30 minutos, ou sei lá, deve ter alguma coisa. Ou talvez você consiga... É, acho que dá até pra rejogar, na verdade. Só que vai começar do zero, claro. Erva. Alguma porta abriu. Se desse pra passar por essa parede. Nossa senhora. Ah tá, é uma mudinha. Achei que era a planta inteira. Ok, ainda bem que ele avisa. Que, tipo, ah, tem isso aqui perto de você, hein. Aproveita e pega. Tira a chave de fenda do chaveiro se precisar. Chave de fenda do chaveiro.
Onde que tem um chaveiro aqui? Mano, o Ethan tá trocando arma muito rápido. Muito rápido mesmo. Deve tá por aqui esse chaveiro, não tá não? Chave de fenda. Tem um monte de ferramenta aqui. Mano, eu tô muito cego. Não é possível que eu não esteja enxergando a chave, sei lá. Dinheiro. Ai, meu Deus do céu. Achou! Chave da picape. Examine atentamente um item para descobrir novas pistas. A chave de fenda da chave que ele falou. Droga! O fogo tá se alastrando rápido. O que você tá pensando? Pra trás. A gente pode sair com isso aqui. Acho que era melhor ela estar dentro do carro também, não sei. Pra trás. Aí a primeira coisa que ele faz é dar ré. Muito bom, Ethan. Muito bom. Meu Deus, o que aconteceu? Ethan, você tá bem? Tô bem. Me deixa dar ré. O fogo! Não dá tempo! Só tá por aí pra cima. Segura! Rápido! Vamos! Vai, vai, vai. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Quando você sair daqui, talvez as conheça. Vem. Vai dar certo. Mano, meu maior medo é acabar o tempo. No medo. Essa é a nossa saída. No meio da cena. Mas e aí? O vilarejo ainda tá cheio de monstros. Não dá pra lutar contra eles, são muitos. Ei, aí não fala assim. A gente acha um lugar seguro pra você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não, naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Meu Deus, ele tá vindo ainda. Helena, não! Não é mais ele, não mais. Helena! Ele disse meu nome! Pai! Espera, não é seguro! Fica aqui! Vem! Me dá a mão! Ela não vai! Pai! Salva sua filha! Helena, não desiste! Segura aqui! E caramba, já temos o desfecho de desfecho de um personagem já. De vários, né, na verdade. Tá morrendo. Isso já é demais. Pegamos um pequeno spoiler. Eu achava que ela ia ficar viva, mano. Realmente tinha que juntar o pessoal em um canto. Pra entender. Só que aparentemente não. Vai lá, dá uma de Leon agora. Esse lugar ficou maluco. Por que tá acontecendo essa merda de novo? Caralho! Ah.
Mano, tá muito boa a dublagem do Ethan, que você é louco. Queria muito ver a do Chris, imagina, deve ser louco. Tá, a gente pegou mais... Tenho 2 minutos só, putz. Ah, já temos o suficiente pra poder passar lá, né? Tiros? Quem tá aí? Não! Mãe Miranda! Ei! Quem? Que coisa era aquela? Meu Deus, mano. Tá, eu acho que os bichos eles sumiram também. Vamos rushar, vamos rushar. A gente só precisa entregar as pedras ali no portão e GG. Morte. Isso. A morte visitou todos eles. Aqui. Ok, a cara do demônio. Agora, esse outro aqui. Acho que agora a gente chegou ao fim da demo. Deu tempo de terminar. Se tiver mais coisa, a gente vai ter que começar do zero. Só tem sangue. Acabamos. Nossa senhora, deu tempo. Eu não acredito que eu consegui terminar ainda. Ok, mano. Dificuldade intensa. Eu não matei um inimigo, nem dei tiro. Quer dizer, dei sim. 24 minutos. Como 24 minutos? Teve vários momentos... Ah, não, provavelmente não contou quando eu morri. E aí, tipo, eu voltei uma parte, aí o tempo voltou também. Mas o tempo da demo em si não voltou, né? Então, tipo... Nossa, mano, tô muito ansioso, quero muito. É, agora lá vai o trailer mais uma vez. Da última vez que eu coloquei um trailer no canal, deu ruim, né? Deu copyright. Talvez eu corte. You're whining. We're almost there. Rose, where are you? Ariangaini. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields. É a parte que a gente jogou. Neymar. Long, long ago. Oh, no. They're coming. Mano, olha o cenário, velho. What the hell was that? Stop shouting. You'll draw the monsters. Tell me what is going on around here. Ah, é parte da conversa lá, né? Mother Miranda has always protected us. You escaped my little brother's idiot games, did you? Little brothers. Let's see how special you are. Será que aquele cara que é o Van Helsing é o irmão dela, talvez? Is this all that's Pode left? Ser. From your entire village? All that's left? There is no one left. We can bust out with this. A cena que a gente acabou de jogar, exatamente igual. Vikings and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. Tome de volta. There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half! Tomorrow we're all be dead. No, let me go! Chris, e daí parece que ele beija do pau. Why? Ethan Winters. Ethan Winters, Mr. Winters. Ethan Winters. Ethan. Poor Ethan. Ethan Winters. Welcome. I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now. You killed Mia.
Now do me and finish the job! Mano, vai ser muito louco. Eu tô bem ansioso pra jogar o jogo final desse negócio. Meu Deus, desse negócio, né? The Resident Evil Village. Pelo amor. Obrigado por jogar. Ok, eu que agradeço. Reserve Resident Evil, eu já tenho o jogo reservado no PC, tá? Desculpa. Não vou pegar no Play 4 agora, não. Ah lá. Data e horário de jogo. Horário de verão do Pacífico. Vilarejo, que foi o que a gente acabou de jogar. No dia 17, às 17 horas, no caso do horário... Do horário, né, que tá falando ali, do verão do Pacífico. Mas se converter pro horário brasileiro, dá 21 horas e provavelmente, né, 5 horas à noite, no que encerra, né? Então tem, é exatamente isso que eu tava pensando. A gente tem literalmente 8 horas pra poder jogar isso daí. Se a gente não jogar nessas 8 horas, a gente não pode jogar. E aí depois, na semana que vem, no dia 24, vai sair a segunda demo, né, o castelo. A partir das 21 horas também, e provavelmente vai acabar também às 5 horas da manhã do dia 25. E aí no dia 1º de maio, que é no meu aniversário, olha só, coincidência, ou não, não sei, vai lançar mais uma demo, que no caso é a mesma demo, né, a demo do vilarejo e do castelo, que aí esse daqui vai ser disponível para todas as plataformas, aparentemente, né, desde o Switch, acho que tem Switch, se não me engano, Switch, PC, Play 4, Xbox e... tudo. E esse daqui vai durar 24 horas, então a gente tem das 21 horas do dia 1º até as 21 horas do dia 2º. Interessante. Daí é interessante ao mesmo tempo não, né? E a gente tem 60 minutos pra poder fazer essa DLC, essa demo maiorzinha, né? Tá, e aqui são os créditos, né? Nossa, quanta coisa. Eu não li nada. Ok, então basicamente é isso. Essa foi a demo do Resident Evil Village. A gente tem literalmente 27 segundos pra fazer alguma coisa. Eu acho que a gente não conseguiria jogar mais do que isso. Então eu teria que realmente criar um outro perfil pra poder ganhar mais 30 minutos. Mas é aquele esquema, né? Se na vida real não tem isso daí não. Basicamente é isso. Antes de encerrar aqui, eu só quero ver o que acontece quando a gente acaba esse tempo. Eu vou dar um novo... Vou entrar um novo jogo pra gente ver... O que acontece se acabar esse tempo? Temos 27 segundos só. Ó, o tempo começou a contar agora. Na morte, proclamamos glória. Acho que não vai dar nem pra passar essa cutscene inicial. Não devia estar aqui. Não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? É você. O pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Acabou. Não deu nem tempo de passar. Seu tempo se esgotou na demo. Confira o jogo completo pra curtir mais. Nossa, ainda bem que eu consegui completar, mano. Se eu não tivesse completado, ia ficar tão bolado. Tá. Então agora vai aparecer os trailers realmente e a gente... E a gente foi cortado do jogo também, né? Então... Até agora sim. Agora terminamos de ver tudo que tem de direito na demo, né? A gente terminou a demo e viu o que acontece depois que acaba o tempo. Bom, mas é isso. Então eu vou aproveitar aqui pra gente já encerrando o vídeo... Então, se você curtiu, né, curtiu o vídeo, deixa um gostei aí embaixo, né, também se inscreve no canal se você quiser ver os conteúdos aqui do canal, né, semana que vem a gente vai estar trazendo a segunda demo. Ativa o sininho também, né, pra ajudar a receber as notificações quando sair vídeo novo aqui no canal. Deixa um comentário embaixo, né, dizendo o que você achou do vídeo e também compartilha nas redes sociais que ajuda imensamente no canal. E também se você quiser e puder ajudar ainda mais no canal, você pode se tornar membro aqui no canal por apenas R$2,99, né, o link tá tudo aí na descrição ou tem um botão ali, seja membro. E você também, se você tiver a assinatura Prime, né, lá da Switch, você pode dar um sub totalmente de graça lá também, que ajudaria imensamente. E se você quiser também ajudar mais aí no canal, você pode mandar um Pix, né, na descrição do vídeo eu deixo minha chave Pix. Então se você quiser mandar lá um valor simbólico, um cafezinho, ajudaria imensamente. Bom, então é isso. Então, pessoas, até a próxima. Fui!